Olá, meu amigo, amigo internauta, o programa Tempo de Escutar, levando mais uma vez até você a palavra de Deus. Uma alegria a gente poder iniciar esse programa, elevando o nosso pensamento, nosso coração ao Senhor. Por isso convido a você agora, vamos abrir todo o nosso ser ao Senhor, em oração. Rezemos. Queremos, meu irmão, minha irmã, essa semana colocarmos a nossa vida nas mãos de Deus. Esse Deus que é bondoso, é compassivo, conhece as nossas necessidades, conhece o nosso coração. E essa semana, o Salmo 102, 103. Bendize, ó minha alma, o Senhor, e todo o bem e todo o meu ser, seu santo nome. Bendize, ó minha alma, o Senhor, não te esqueças de nenhum de seus favores, pois ele te perdoa toda a culpa e cura toda a tua enfermidade. Da sepultura ele salva a tua vida e te cerca de carinho e de misericórdia. O Senhor é indulgente, é favorável, é paciente, é bondoso e compassivo. Quanto aos céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor aos que temem. O Senhor é bondoso e compassivo, meu irmão, minha irmã. É Ele que nos salva, é Ele que cura as nossas enfermidades. É Ele que derrama o amor sobre nós, que nos cerca de carinho, nos cerca de misericórdia. Eu e você necessitamos desse amor de Deus, necessitamos da sua misericórdia. E nessa semana nós queremos experimentar os favores, a bondade e a misericórdia de Deus. Senhor nosso Deus, nós queremos pedir nesta semana que o Senhor venha ao nosso encontro. Que o Senhor venha nos renovar, venha nos transformar. Venha, Senhor, nos acumular com os seus benefícios, com os seus favores, que é a tua graça, que é o teu amor. Cada um de nós, Senhor, necessitamos do seu carinho, da sua misericórdia. E é isso que eu quero pedir, Senhor, nesta semana, a cada um de nós. Que o teu amor venha invadir os nossos corações, curar nossas enfermidades. As enfermidades espirituais, Senhor, o medo, o egoísmo, a indiferença. Senhor nosso Deus, eu lhe peço, toca em cada um de nós com a tua graça. Senhor, que nós possamos experimentar os teus favores, experimentar a tua misericórdia. Renova, Senhor, os nossos corações com o teu amor, porque necessitamos. Estamos machucados, feridos nosso interior, por isso nós lhe pedimos, Senhor, somente a tua graça pode transformar o nosso coração, somente o teu Espírito, Senhor, possa curar todo o nosso ser, somente o teu Espírito, Espírito de amor, de bondade. Senhor nosso Deus, tu és bondoso, tu és compassivo, porque o Senhor sabe quem nós somos, conhece toda a nossa vida, sabe das nossas necessidades espirituais, materiais, afetiva. Por isso, Senhor, nosso Deus, nós nos colocamos na tua presença, para que o Senhor nos cure, para que o Senhor nos liberta, para que o Senhor transforme cada um de nós, Senhor, com o teu amor, para que nós possamos, Senhor, seguir os teus passos, para que nós possamos, Senhor, te obedecer. Nós precisamos experimentar o teu amor. Derrama, Jesus. Derrama do teu Espírito sobre cada um de nós. Essa semana queremos experimentar tua bondade, experimentar o teu amor, experimentar, Senhor, o teu Santo Espírito nos curando, nos libertando e nos renovando. Renova, Jesus. Renova o meu coração, renova o nosso coração, para que possamos, Senhor, ser pessoas livres, ser pessoas felizes. Muito obrigado, Senhor. Obrigado por agir com amor, obrigado, Senhor, por agir com misericórdia em nossas vidas. Bendito seja, Senhor, o teu santo nome. Somos gratos porque o Senhor age com bondade e amor em nossas vidas. Bendito seja, Senhor. Renova-me.
E aqui pela TV Itajubá, o programa Tempo de Escutar vai para um breve intervalo. Voltaremos em seguida para meditar a Palavra de Deus. Amigo, minha amiga, o programa Tempo de Escutar leva sempre até você uma reflexão do Evangelho. E hoje nós vamos meditar o Evangelho que se encontra em Lucas, capítulo 13, versículos de 1 a 9. Tomando nota, podemos pegar a Bíblia também para acompanhar juntos. Lucas, capítulo 13, versículos de 1 a 9. Vamos preparar bem para receber esta palavra de Deus. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vieram algumas pessoas trazendo notícias a Jesus a respeito dos galileus que Pilatos tinha matado, misturando seu sangue com o sangue dos sacrifícios que ofereciam. Jesus lhes respondeu: Vós pensais que esses galileus eram mais pecadores do que todos os outros galileus por terem sofrido tal coisa? Eu vos digo que não. Mas se vós não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo.
E aqueles 18 que morreram quando a torre de Siloé caiu sobre eles? Pensais que eram mais culpados do que os outros moradores de Jerusalém? Eu vos digo que não. Mas, se não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo. E Jesus contou esta parábola. Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha. Foi até ela procurar figos e não encontrou. Então disse ao vinhateiro, já faz 3 anos que venho procurando figos nesta figueira e nada encontro. Corta, porque está ela inutilizando a terra. Ele, porém, respondeu, Senhor, deixa a figueira ainda este ano. Vou cavar em volta dela e colocar a tu adubo. Pode ser que ela venha dar fruto. Se não der, então tu a cortarás. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu amigo, minha amiga, este evangelho que nós acabamos de ouvir, ele está num contexto maior do tempo litúrgico chamado Quaresma, em que nós somos convidados a fazer o caminho de Jesus pelo deserto, pelo Tabor e agora enfrentando a realidade do dia a dia. O Evangelho de Lucas quer mostrar de uma maneira clara a misericórdia de Deus. Quer mostrar de uma maneira clara a bondade de Deus. Mas para isso era necessário quebrar alguns mitos que acompanhavam o povo, acompanhavam as pessoas. E eu posso dizer e afirmar, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, que até hoje muitas pessoas ainda acreditam assim. É necessário quebrar alguns mitos. O Evangelho é dividido em duas partes. A primeira, quando os discípulos traz a Jesus esta notícia dos galileus, né, que foram assassinados. E Jesus coloca uma outra ainda dos homens que morreram quando a torre de Siloé desabou. O mito que as pessoas viviam era que Deus castigava os maus. Então, e aqui já nessa vida. Então, se eu acontece alguma coisa ruim, é porque eu fiz alguma maldade. Mais ainda, também se acontece alguma coisa, eu posso não só estar pagando o mal que eu fiz, mas às vezes o mal que o meu pai fez, que o meu avô fez, que o meu antepassado fez. Então, se acontecia alguma desgraça na minha vida, era ação de Deus me dando correção. Era ação de Deus me dando castigo pelos maus que eu ou os meus antepassados fizeram. Então, quando acontecia uma desgraça de morte ou uma doença difícil de enfrentar, então tudo isso que acontecia era, de uma certa maneira, manifestação divina, como um castigo para aqueles que se afastaram, para aqueles que fizeram maldade, para aqueles que não mereciam. Então, primeiro, isso, Jesus, ele quebra este mito. Ele fala, você pensa que esses homens eram diferentes, eram melhores ou piores do que os outros? Eu digo que não. Vocês pensam que aqueles homens que morreram quando a torre desabou eram pessoas piores do que os outros homens de Jerusalém? Eu digo que não. Então, meu amigo e minha amiga, a primeira coisa que Jesus faz é quebrar esse mito diante das pessoas. Uma coisa é a natureza, outra coisa é a ação de Deus. Uma coisa são os desastres naturais, os acidentes que podem ser causados, né, por questões naturais ou mesmo por causa da ignorância do próprio homem. Mas aí dizer que você está recebendo o castigo divino de Deus por ter feito alguma coisa, não. Se fosse assim, poderíamos pensar, nossa, mas Deus esqueceu de castigar alguns que merecem tanto castigo e tem hora que ele erra o alvo. Que às vezes acontece coisas más a pessoas que são boas. Então, meu amigo, minha amiga, Deus, Jesus, ele quebra primeiro este mito. E depois ele mostra o que é a ação de Deus. No episódio da figueira, que chega
o vinhateiro. Já fazem 3 anos que está aqui, não colho frutos. Pode cortar. E aí, sim, o zelador ele vai dizer: Senhor, vamos dar mais uma chance a ela. Eu prometo que eu mesmo vou cavar em volta dela, vou colocar adubo, vou regar, vou cuidar dela. Aí sim, se ela não der fruto, o Senhor mesmo a corta. Deus sempre dá nova chance. Pode ser porque muito tempo a comunidade não produz fruto. A sua vida espiritual, sua vida cristã não está produzindo fruto. Mas Deus sempre dá uma nova chance. Deus sempre está cuidando para que seja regado, para que seja adubado, para que seja a terra seja rofada em forma ao lado da planta que somos nós. Nós somos esta figueira hoje, que é cuidada com carinho, mas esperando também frutos. E aí sim, se não produzir fruto nenhum, aí o Senhor mesmo irá cortar. Aí está, de uma certa maneira, Jesus jogando a questão, né, do juízo final. Mas o importante é que neste mundo, não é que somos melhores ou piores, mas recebemos a graça de Deus para que a gente assim consiga cultivar e produzir bons frutos, frutos de amor, frutos de bênção, frutos de verdadeira salvação na nossa vida e na vida dos outros. O Evangelho de hoje, meu amigo, minha amiga, ele quer nos trazer justamente isso. Então preparemos o nosso coração, esse tempo quaresmal, para que a gente continue a mergulhando cada vez mais na Tua presença, no Teu amor. E assim, mergulhando na Tua graça, no Teu amor, a gente sempre receba a bênção que vem para nós. A bênção de crescimento, a bênção de produzir frutos, a bênção de poder gerar frutos bons para a minha salvação e também a salvação da minha pastoral, a salvação do meu grupo, a salvação da minha comunidade. Por isso convido você agora. Vamos elevar o nosso pensamento ao Senhor e juntos rezar a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fique com Deus e até a próxima, se Ele assim permitir. Amém.